Olá pessoal, a gente hoje vai mostrar para vocês um vídeo curto sobre um programa gratuito, né, que tem no Steam, que é um programa que é feito pelo Museu do Louvre lá, que é a Mona Lisa, né? Então você entra em alguma galeria lá, você vê alguns quadros e quando você vai na Mona Lisa, você consegue ver além do vidro, por isso que o nome diz Além do Vidro, né? É porque quando você chega lá no Louvre tem um vidro na frente, um monte de gente e tal, então não é muito fácil de ver o quadro, né? E a gente consegue ver em VR muito melhor do que você conseguiria ver pessoalmente. Então esse programa é muito legal, né? Então vou mostrar para vocês a ideia aqui. A Mona Lisa é um quadro renascentista, né? Onde o Leonardo ficou muito famoso com esse quadro, né? Hoje em dia, né? E ele retrata uma senhora, né, casada. O nome dela é Lá Gioconda, porque era mulher de um cara chamado Giocondo, né? E a gente vê no fundo uma paisagem fictícia, né? Com perspectiva, né? Coisa que o Leonardo da Vinci é que inventou essas coisas aí. E o vídeo, ele é muito interessante, a VR, né? Porque além dele explicar em detalhes a Mona Lisa, ele também permite no final, né, que você pegue um aviãozinho do Leonardo, né, que ele inventou lá e que nunca voou na realidade, né, e a gente viaja por essa região mágica aí, né, do quadro. Então Leonardo da Vinci foi um polímata, um cara muito famoso. Ele mexia com muitos assuntos simultaneamente, né, e ele foi um grande artista, um grande engenheiro, né. Então ele tem projetos de várias coisas, como vocês podem ver aí. Esse primeiro é o homem vitruviano, né, mostrando as relações, né, do corpo humano perfeitas e tal, né. Então você pode ir lá em Florença, existe museu onde tem essas máquinas todas. Eles fizeram dos projetos em desenho, eles fizeram máquinas reais, né. Você consegue ver em Florença, isso é muito legal, né. A Mona Lisa está no Museu do Louvre em Paris. Bom, isso aqui é a tela do Steam, né? E vocês veem que ele foi lançado 24 de outubro de 2019, né? Ele é de educação VR, né? E ele basicamente é o vídeo que a gente vai mostrar na sequência para vocês aqui. Espero que vocês gostem e vocês vejam o alcance que um equipamento desse tem se você tiver interesse em coisas culturais, né? Então existem muitas coisas parecidas com isso que eu vou mostrar com o tempo, mas esse primeiro foi o da Mona Lisa aí para vocês, tá bom? Então, se vocês gostarem do filme, se inscrevam no canal, ajude a gente, ative o sino de notificação duas vezes lá até ficar pretinho e dá um like no vídeo se você gostou, né? Então, muito obrigado aí. Bom, gente, aqui eu tô no Mona Lisa Além do Vidro, né? Que ela tá num vidro. Vamos entrar nesse programa para mostrar para vocês. Então, tô aqui no Museu do Louvre. Welcome to the Louvre. A medieval fortress turned royal palace. The Louvre Uma became a fortreza museum in medieval que se tornou um 1793, palácio. with a history spanning over 800 years. The A 40,000 história square meters andou por welcomes nearly 800 10 anos. million people a year, making it Recebe the 10 world's milhões de most pessoas visited por ano. museum. Some 35,000 artworks are displayed here, Including including a number of famous masterpieces. Então vamos entrar no Louvre aqui. Opa. The Louvre's Grand Gallery is close to 300 meters long. It houses the Italian painting collection, which includes works by Leonardo da Vinci. With five paintings and 22 drawings, the museum owns the world's largest collection of works by the master. Cara, a precisão aqui é absurda. Eu vou levantar aqui. Uau! É inacreditável. Você vê detalhes da pintura aqui que jamais você veria lá, né? Até porque não dá, né? Olha só que show! Ele aqui ele explica, ó. Então se você apertar aqui ele fala, ó, Leonardo da Vinci. Telan la Croix, símbolo da paixão do Cristo. Deixa eu ver aqui. Cara, que bonito, hein? Muito detalhado, espetacular. Então a gente consegue andar aqui, né, no museu aqui.
Vamos ver aqui a outra sala aqui. Ah, entrei na Mona Lisa aqui. Vamos lá, Discover Mona Lisa. Acho que eu tenho que chegar mais perto. Ah, não é apertar aqui. Tá certo. I often come here to admire. It's hard to feel close to her with all these people around, so I usually stay back. É porque normalmente tem muita gente na frente, né? She continues to cause a great sensation from the safety of her glass case. Still, there are days when I can't quite see her smile. Days when she seems weighed down by fame and stardom. The endless reinterpretations of her image and all the extravagant theories surrounding. Aqui ele está falando que às vezes ele fica impressionado com a quantidade de teorias que tem em volta da Mona Lisa, né? Aí ele vai mostrar para a gente o que que faz a Mona Lisa ser considerada uma obra-prima, né? She would later survive a revolution, theft, two world wars, several attacks, and journeys across the world. But Mona Lisa bears traces of her past. Mas ele traz, ele sobreviveu muitas coisas do passado, né? The wood panel was deformed by humidity, while the painting hung in the bathroom of King François I. Ele disse que ficou no banheiro do rei François I. But it is actually oil on a pocket. Isso aí em madeira, né? 80 centímetros por 50 centímetros, por isso que ele ficou com um corte ali. As cores mudaram, né? Das originais. Uau. Lisa, Madonna Lisa del Giocondo. É o nome dela, né? 1503. Tinha 24 anos. Cinco filhos. She was called La Gioconda in reference to her husband Francesco del Giocondo. É, o marido se chamava Francesco del Giocondo e ela se chamou de La Gioconda. Diz que é muito mais do que uma pintura, é o resultado do trabalho de uma vida, né? O topo. É engraçado, por causa do cabelo, eles questionavam se ela era virtuosa ou não. E aí ele vai explicando os detalhes da Mona Lisa, né? Então, na realidade, eu só queria mostrar para vocês, né, o que que o VR consegue, né? Espetacular, né? Detalhes fazem perfeição. There are several details that would have been highly significant at the time. Portraits sometimes included clues or characteristic attributes alluding to the sitter's name. For instance, the juniper branches in the portrait of Ginevra da Vinci, also painted by a certain Leonardo da Vinci. Também foi pintado por Leonardo da Vinci. Juniper é uma árvore, né? And there are no physical elements that could provide clues about her identity. Shall we look at another detail? Namely, that truly essential, characteristic part of the portrait that is her smile.
é que a parte mais característica é o sorriso dela, né? Da... Ah, interessante. Giocondo quer dizer feliz, né? Então pode ser que ele tenha usado isso para representar, né? Cara, tem umas técnicas meio bizarras, né? Along with smiles and gazes, movements and gestures can also show a state of mind. For instance, hands communicate emotions and intentions to the viewer. Diz que as mãos comunicam intenções e emoções para quem está vendo, né? Então observe agora de perto. See how Mona Lisa turns to welcome us to her loggia. One hand lightly resting. Mundo fictício aqui, né? Doideira, hein, velho? This backdrop is the result of a lifetime spent studying and carefully observing nature. Backdrop, ao fundo, foi fruto de muitos anos de estudo da natureza. E ele fez um desenho com profundidade, né? É a perspectiva, né? É isso aí, mostrando as bases do funcionamento do mundo, né? Água. Isso aí foi uma daquelas do... Vamos lá, né? Uau! Uau! Que coisa doida, gente! Sensacional! Voando num instrumento desse do Leonardo aqui, né? Num avião do Leonardo. Esse landscape é o que está por trás lá da Mona Lisa, né? Olha só. Era tudo mecânico, né? Que barato, né? Tem um bando de gente aqui que fez, né? Museu do Louvre, né? Mas você pode explorar lá dentro, né? Você não precisa ver só a Mona Lisa, pode explorar lá as outras coisas, né? Então espero que vocês tenham gostado disso, né? E vocês veem o potencial que o VR tem, né?